Olha aí, Zay. A máquina tá com o mesmo barulho, viu? Eu vou fazer aquele vídeo aí que tu pediu. Pra mostrar aí pros amigos aí de bancada aí como é que faz pra tirar esse barulho aí, ó. Tá ouvindo, ó? Beleza? Vou desligar a máquina aqui e vou mostrar pra vocês, viu? O que acontece. Foi tirado os parafusos aí, ó, para laterais. Agora a máquina aberta. Vamos pegar uma chave como essa, certo? Vou saber que ela. Aqui, ó. Tá vendo? Ele tá folgado, tá com uma folga ele, ó, tá vendo? Aí vai apertar ele, viu? Aperta ele com força. Até... Não pode ser pra não cuspir, mas apertar com força ele. Viu? Corrige o outro também, ver se ele não tá folgado. O meu, como ela tá com um pouco barulho, não tá muito folgado o parafuso. Mas o problema é só esse parafuso aqui, viu? Corrige ele bacana. Já vou fazer o teste de novo com a máquina, viu? Eita. Só isso, pessoal. Olha aí, Zay. Barulho da máquina agora aí, ó. Perfeito, viu? Acabou aqueles estalos. É só apertar os parafusos lá, viu? Valeu.